Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para um vídeo rapidinho, uma dica boa, quente aí para vocês que tem aí o Tigor 5, né? Olha o filé aí, ó, Tigor 5 aí, beleza? É turbo, né? Esse carro aqui, galera, ele chegou para mim aqui, o cliente passando. Se caso você tiver com o mesmo problema, entendeu? Essa é uma dica que eu vou passar, tá? Aqui no canal para vocês. Tá, é um carro com baixa quilometragem, 25 km, deve estar mais ou menos 25 mil. E o que acontece? Você vira o volante, você vai escutar um tuc, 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 beleza? Aqui acho que não dá para escutar no vídeo. Deixa eu ver se consegue pegar para eu acredito que não dê para escutar. Bom, enfim, mas a dica é assim: você tá aí, você esterça de um lado pro outro, você escuta esse toque-toque. Acontece, a dica tá aqui, tá? Não são vogados para todos, mas se você tiver uma que tá apresentando um problema, antes de mexer qualquer coisa, dá uma checada aqui nesse parafuso aqui, tá? Ó, você tira essa proteção, você pode fazer até na sua casa se quiser, ou leva pro reparador de sua confiança, tá? Ele vai soltar um parafusinho 10zinho aqui, você puxa o carpete. Você tem acesso, uma porquinha, soltou ela, você vai ter acesso a esse parafuso, tá? Então, ó, aí você vem no parafuso aqui, ó. Ó. Você aperta ele aí, tá? Ó, beleza? Aí você vem aqui no carro, sumiu, zero de novo, ficou show de bola, tá? Então, como ele tá baixa quilometragem, ele é um 2020, se não me falha a memória aqui, entendeu? Se você tem um e tá com esse barulho, tá? Fica a dica, galera, é um carro sensacional, bonito, hein? Olha, maquinão aqui, a joia, tá? Então eu quero compartilhar com vocês e deixar essa dica aí valiosa, né? Você tá fazendo um barulho, leva aí para um reparador aí, verificar esse parafuso. Às vezes ele solta, ou qual o motivo que aconteceu, se é falta de aperto, se soltou, enfim. O importante é, se tiver folgado, aperta bem ele lá e ó, zero, show de bola. Beleza, galera? Mais uma dica quente aí pro canal, um vídeo rapidinho, curto, mas eu achei bem bacana, eu quis compartilhar com vocês aí. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber os vídeos quando a gente postar, né? Na descrição desse vídeo tem o e-mail, endereço, tudo certinho da oficina. Caso queira entrar em contato com a gente, só passar por e-mail, a gente passa o WhatsApp da oficina, ou acompanha a gente aí pelo Instagram, Fabiano Futuro, né? Tem muita gente que me manda mensagem por lá, tá? Demora um pouquinho para responder, mas a gente acaba respondendo. Beleza, galera? Forte abraço. Fui!